Olha, um homem chamado Manuel Carneiro. Manel Carneiro Duarte. Se você perguntar, ei Manel, ele não atende, não. O nome dele é Barra Forte. Aliás, Barro Forte. 24 anos, olha o Manel aí. pai, o bicho é forte mesmo, é um incrível Hulk, né? Ele foi preso porque estava traficando drogas em Timon, foi flagrado com droga, com arma de fogo. Que diabo de pintura é essa aí no, no, no cor dele, rapaz? Que é essa pintura no meio dos, dos peitos dele aí, o que é? É, é um Papai Noel o que é isso aí? É um, eu, eu não estou entendendo. Margarida, Maria Margarida. É, é, tem o um nome Maria Margarida, é o Super Mario, né? Rapaz, é do tempo do Super Mario. Rapaz. O Super Mario é tão engraçadinho, né? Eita, como é o nome do homem aí? Barra Forte, como é? Bota no começo aí para ver o nome do apelido dele. Rapaz, o nome desse dando tá morro. Não derruba, porque o bicho tem força, viu? Bom de trabalhar, né, rapaz? 24 anos de idade. Barro Forte. Barro forte. Será que ele derruba o barro, é? tá derrubando é barra agora, é conta aí é o Sérgio Alon, é bora Sérgio Alon. O homem conduzido à central de flagrantes pela Polícia Civil do Maranhão, através da Denarc, delegacia de repressão ao narcotráfico, chama-se Manuel Carneiro Duarte. Ele é conhecido como Barro Forte e tem 24 anos. E já tem passagem por vários crimes. Agora foi preso por posse ilegal de arma. A polícia já vinha monitorando o Manuel Carneiro pelo crime de tráfico de drogas. E ao ser feito a averiguação e a prisão dele no bairro Parque Alvorada, na própria residência, foi encontrado uma arma e uma pequena quantidade de drogas. Ele nega ser traficante e afirma ser apenas usuário. A gente recebeu uma denúncia via WhatsApp. Né? Falando que um rapaz na, na Vila Babilônia, aqui no bairro Parque Alvorada, estava traficando, o apelido dele de Barro Forte, e estaria ameaçando alguns moradores na região para não denunciar ele. Né? E nós olhamos aqui no nosso arquivo, já tinha sido alvo nosso em outras oportunidades, e hoje, a gente, juntamente aqui a equipe da DENAR com o GPF, fomos até o local e logramos êxito em localizá-lo e de imediato ele já entregou a arma de fogo para a gente encontramos uma porção pequena de entorpecentes lá, infelizmente não conseguimos achar muita droga, né? Ele já respondeu a um roubo no ano de 2017, e nós no ano de 2022 já conduzimos ele aqui pelo crime de tráfico de drogas. Feito agora volta a ser preso. Pelo crime de posse de arma de fogo. Manuel foi encontrado com um revólver calibre 38 com seis munições intactas e agora fica à disposição da justiça. Não, o cara traficando droga andando com um revólver cheio de bala não vai, a polícia chega. Não tem quem se esconda da polícia, não tem quem se esconda da investigação. Você pode é, se esconder uma hora a casa cai, não tem jeito. Ó, se você quiser ter uma arma, você que é cidadão que tem ficha limpa, você pode ter. Seu arma no seu comércio, na sua casa, você vai lá se cadastra, né, a polícia federal e, e, e tem uma arma como quem tem um carro, como quem tem uma moto, não tem nenhum problema. Só que você não pode andar por aí com a arma atirando de gente, matando gente, assaltando e traficando droga, porque aí dá BO. Não, não tem problema. Você quer ter uma arma, você compra a arma, legaliza ela e usa. Agora o cara com a arma raspada, cheio de bala, traficando droga, o que, que deu? Deu confusão, né?